Irmão, aqui, olha, num dado momento você pode tentar pegar, não sabe, joga o teu corpo aqui, olha, vai sentir a dor vai te jogando pra trás, entendeu? Faz uma coisa, mas sai do teatro. Ah, foi muito bom, foi uma experiência maravilhosa, enfim, não pelo filme de época, acho que também, mas o que mais me marcou foi essa grande novidade de estar falando em latim, porque eu jamais imaginava que eu poderia fazer alguma coisa, uma língua praticamente morta, né? E, enfim, estudei mais ou menos, porque é praticamente possível você aprender a falar latim, mas li bastante o texto e curti, cara. Ação! Tem que dizer que nessa minha carreira eu já maquiei desde pitbull até cobra, todos os bichos. Não, cobra é a primeira vez, gente. Mas pitbull, já tive que pintar um pitbull preto. Mostra a cara da atriz, por favor. Aí, o rosto da atriz. Ótimo. Deu um close, agora passa rímel, Sandro. Um rímelzinho. Passa um rímelzinho nela. Acho que é bom. Porque ela já tá aqui com o defeito especial. Porque nossa, ela vai levar um tiro do Dr. Ulisses. Uma massa branca. Tadinha. Uma massinha branca. Pega aquela massinha. Ela não tá gostando não, hein? Ela tá de olho. É porque tá frio, eu vou botar ela pra lá. Lindinha, ficou massa. Tá linda. Sim, você está entrando estrelar. Agora vai lá. Ah, quero ver essa imagem. Você quer tocar a cobra? Coitada da gente. Ação.
valeu!